Aí, Fernando, essa parte é pra você, hein? Repara só, não tem freio a bike, mano. Zoeira, freio no pedal, repara, ó. Força, força. Caiu uma neve na câmera. Aí, tirei. Ah, essa aqui é a ciclovia. Os caras tiram a neve, mas já junta mais de novo. Eita porra. Fudeu. Então, essa aqui é a neve caindo, tá ligado? Tá nevando, muito louco. Ó, tem uns 15 centímetros de neve. Várias bicicletas tudo na neve. Olha só, várias bicicletas. Olha as neves aqui, ó. Ficha, hein? Bora. De novo? Isso aqui era o trilho do Tran, tá vendo? Olha só. Que fofinho. Ai, caralho. Ai. Foi foda pedalar com uma mão só no guidão. Vamos lá. Vamos lá, força. Aí pegou um embalo, agora vai. Cheguei. Ali é minha casinha, primeira porta da esquerda.
E aqui é onde eu vou prender a bicicleta. Tchau.